Aí, Rodolfo. Mais rápido, Jorge, vai. Mais rápido. Vai, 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 vai. Vai rápido. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Isso, garoto. É. Outro. Vai. Bom ajeitando, corrigindo o show. Aquele sábio pra mim, sabe? O sábio não sabe? Sim. É, primeiro ano cara que eu vi, sabe? Primeiro ano de banana, de chantilly e depois de ovo, sabe? Aí quando eu pegar ela nos braços, não aguentou não, cara.